Qual a melhor atividade física para complementar o treinamento do capoeirista? Muita gente diz que a capoeira é um exercício completo, porque você pula, salta, chuta, faz acrobacia. Só que não. A capoeira não é completa, porque nenhuma atividade no mundo é completa. Por exemplo, a gente em algum momento puxa alguma coisa no nosso treinamento? Não. A gente só empurra. Por isso, a nossa musculatura tende a ser muito mais forte nas funções de empurrar do que nas funções de puxar. A melhor maneira de complementarmos o nosso treino é equilibrarmos a musculatura com exercícios que nós não fazemos no nosso dia a dia. Por exemplo, barra, argola, peso, natação, jiu-jitsu, qualquer tipo de atividade que use padrões musculares para puxar. E não somente para empurrar. Esse foi o vídeo de 1 minuto de hoje. Fica a ideia. Um abraço, galera!